Olha, Japa e Breno contra Ian Shep 03 2-0 game. Cheguei, cara, não me olha não. Cheguei. Vambora, cara. Ele tá 6-0. Que defesa, Dani. Vai atacar. Não, defesa. Ponto na dupla. Adeusinho e Dani Melo. 1-6. Jogo tá 3-0. Quem vem pra bola? Matheus Trindade. Bola do Breno ali agora. O jogo aqui tá 1-6. Matheus Trindade no serviço. Recebe o Dourado. Coelhão vai colocar no pagode na boa. Vira, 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 Caio Dourado. 7-1. Gamers. Dourado no saque, saque autorizado. É assim não, né? Assim não. 2-7 game. Que defesa. 4-2 o jogo ali na quadra de número 1. Aqui o jogo tá 8-2. Pra 4-2. 4-2 é o jogo na quadra 1. Gente, casinha tá lotada. Agradecer a presença de todos. Mais uma terça-feira. Casinha daquele jeito que a gente sabe que sempre fica. E aqui, deu defesa do Japa. Belo levantou. Diagonal, curta pra fora. Recebe Dourado. Coelhão vai colocar. O Batuque deu defesa. Não, deu defesa. 8-3. Virada de quadra. 9-3, virada de quadra. Aqui tá 2-5. Passou de graça. Ian levantou 0-3. Aquela bolinha fácil. Bola do Dani Melo ali agora. O jogo tá 4-9. Recebe Caio. Coelhão levantou na boa. Não, deu defesa. Que bola, Caio. Que bola. 0-4. Jogo aqui de tá novo. 10-4. Aqui tá 4-6. Coelhão no saque. Sacou. Recebe Matheus. Dani levantou. Vai vir Shark pra matar o ponto. 5-0. Tem jogo. Passou de graça. Vai passar. Passou. Olha só que ralizinho. 0-3 levantou. Passou de graça de segunda. Breno consertou o Japa. Ah, quis enganar e foi enganado. Jogo aqui na quadra de número 2. 11-5 game. Dourado no saque novamente. Recebe Matheus Trindade. É o nome da fera de chat de novo. Que defesa, Coelhão. Que defesa. No ataque. Na boa. Matheus defendeu. Dani levantou para fechar o ponto. 6-11. Matheus Trindade. Agradecer novamente os nossos patrocinadores Shelter Blindagens Especiais, nosso patrocinador master. Temos a Verbo também, que está nos apoiando. Nossa, a nossa senhora, parceira For Help, Cubes Club 6-7 Game. Obrigado 021. O jogo aqui tá Esporte. Pelos uniformes maravilhosos, Amistel Ultra e Serc.
e o nosso novo, mais chegado parceiro, Grupo Toro 17. 12-6. Nossa, que bola do Japa ali agora. Bola do Japa ali, sensacional. Jogo na quadra 2, 12 e meia. Caio Dourado na função. Olha o serviço. Sacou no Dani Mello, vem porrada, largou de ombro, deu defesa, não voltou. Bola, que bola, que virada de ombro. Thiago na curva de ombro. Caramba, jogou é Dani Mello. Absurdo agora. Então, um tempo para trás, aqui o Ian não sete conseguiu. Bateu oportunidade na função. 8-7. Recebe Caio Dourado. Para, colocou na boa. Lacou aquela largadinha paraguaia que vem de Schalke. Sensacional, o Matheus Trindade defendeu a paraguaia do Caio Dourado e veio de Shark. E aqui a gente segue. 8-12, tá chegando. Tá chegando. E o Shape ali agora 8-8, botou pra baixo. Na quadra de número 1. De novo o Caio Dourado, o Colhão colocou na boa. Que isso, que bola, Caio. Nove e oito game aqui. 13-8 aqui na quadra 2. Coelhão no saque. Matheus Trindade, Dani levantou, colocou na boa pra fechar. De chaque de novo. É a quarta. Tá fácil pro garoto. 9-13, olha só, chegando ali agora Dani Mello e o Matheus. E aqui tá 9-8, já para no serviço. Dourado colocou, passou de graça. Matheus defendeu, atacou de segunda, Dani Mello. É, meus amigos, tá chegando, tá chegando. Já dá para ver no retrovisor. 10-13. Dani Mello na função. Saque autorizado, recebe Coelhão, Caio Dourado. Afastado, não deu defesa. Vira, virou. 14, 10. De defesa já. Ian pra, passou de segunda, de graça. Também de graça. 0-3 levantou. Porrada! Porrada no meio fundo, é baixo ali, 9, 12 o jogo. 10. Atenção, produção, os próximos jogos. Bola do Dani Mello agora, 11-1. Tatarelli e Maturana contra VP e Michel. Na quadra, foi 2. Renan Neves e Berti contra Vitinho e Jamel. Coisa linda. 9-10, o jogo na quadra 1. Que isso, que bola, deu defesa, passou de primeira. Passou de segunda, 0-3 vai atacar de segunda, com defesa, Japa, largou! Bola do Japa ali agora, sensacional! Dani Mello, Japoneira Federal, o nome da Paco, o nome, bate a sua porta, esquece, pode abrir, que é problema, filho. Tá chegando! 9-11, o jogo aqui tá 12, vai passar. 14, 12, 14. Na função, Matheusinho, Matheus Trindade, sacou, recebeu o Coelhão, Caio Dourado vai colocar na boa, porrada, que defesa, não voltou, mas seria uma defesa, daquelas, 15-12. Jogo caseiro dos nossos atletas profissionais do 10 na rede. Recebe o Matheusinho. Colocou na boa, vem de chave pra fechar. Tá fácil. Tá fácil pra ele. A 13, 15. Quinta bola é virada de Shark. 13, 15. Dois pontinhos separam as duplas. Caio Dourado. Coelhão colocou na boa.
Largou! Nossa, que bola do japonês ali, sensacional! Traz covarde! Absurdo ali agora do Japa! Pingo na piscininha ali agora, o jogo tá 12-9 o game, e aqui o jogo tá 16-13 para Coelhão no serviço, Coelhão e Caio Dourado. Que defesa do Japa, levantou. Coringa em duas? Levantou. Coringa em duas, japonês. Coringa em duas. Dá um beijinho, dá um beijinho. Pode, pode beijar. 13-9 o game. Voltando com a sorte, Japa vira o ponto. 13-9. Aqui match point, Coelhão no serviço. Breno. Coelhão e... E aqui Caio Dourado match point. Contra... Passa o Coelhão no saque. Recebe o Dani Melo. Matheusinho levantou. Porrada, tá com fofo pra fechar o jogo. Diagonal, anda, fim de jogo na quadra. Uma salva de palmas, rapaziada. Uma salva de palmas aí. Vitória de Coelhão e Caio Dourado. Segunda vitória de Caio Ebraio. Será que... aí não, vai ficar em casa então os 300. Tem mais gente. Botou pra baixo ali o Ancheta agora, não conseguiu o Japa. Dez, 14 o game. Onze, 14 ali agora. Vamos lá, 14, 11, 11, 14. Quem vem pro saque? Ian Shepherd. Pra fora. Entregou de graça o ponto. 15, 11. 15, 11. 15, 11. Vai começar o jogo caseiro, Vitinho. Daqui a pouco eu me familiarizo com o nome dos atletas. E ali o Breno botou para baixo, 16, 11. Já para comemora muito ali agora. Olha só o Ian Shep que fez ele agora, absurdo. Sensacional de ombro, 12. 16. Aqui tá 1-0 o game. Isso, Breno. Olha só a bola do Ian Shep chegando ali agora, 13-6. Acabou de chegar aqui, hein? 13-16. Foi no ponto. Vamos lá, tem promoção da Shelter Blindagens. Blindando seu carro ou indicando alguém para efetuar uma blindagem. São 6 meses. Agora, 6 meses de mensalidade por conta do Bruno Maia. É isso? Não. Hã? Conta da Shelter, achei que era por tua conta, pô. É isso, indicando alguém ou blindando seu caramba, são 6 meses de mensalidade bancada pela Shelter Blindagens Especiais. Aproveita, custa nada indicar, Rio de Janeiro do jeito que tá, né? Vai que... Olha só que bola ali agora do Breno. E temos o match point na quadra 1. 17. Breno e Japa. Que defesa.
Renan Neves inteiro, Berk levantou, Renan atacou, largou na piscina, Jamel levantou. 15 de... Virou! Vitinho, aliás, Vitinho e Jamel, 3-1, hein? E aqui tá 15-17. 15... Quinze, 17. Para fechar o game, inteiro Ian, 0 pro Ian, levantou, colocou a bola, vem de Shaque. Fim de papo, fim de papo, fim de jogo aqui, 18-15.